Aqui estão os produtos. Só entrega no prazo combinado, tá bom? Vamos que vamos. Da praia semana passada. Encomenda. Obrigada. Vai com Deus. Pronto, aí ó, entregue no prazo, hein? E aí, chegou rapidinho, hein? Super valeu! Pronto, aí ó, entregue no prazo, hein? Você entrega rapidinho, hein? Viu? Grau. Entregue isso aqui pra mim. Se demorar, vou descontar do pagamento, beleza? Bora ganhar a grana de cada dia. Pronto, aí ó, entregue no prazo, hein? Ainda bem que você já chegou. Precisava vender isso. Falou. Pronto, aí ó, entregue no prazo, hein? Entrega na hora, hein, mano? Certinho. Muito obrigado. Pronto, aí ó, entregue no prazo, hein?